Vamos falar dos investimentos da Energisa aí em energia nos últimos 5 anos e não tem, é uma realidade. Isso é uma coisa que a gente conversa com várias pessoas também. O cenário de 6 anos atrás era uma coisa aqui em Rondônia e hoje é completamente diferente, né? Hoje é muito diferente, uma energia de qualidade. Bom, vamos deixar que o Zimpre, ó, tem 3 pessoas ligadas ao setor do comércio, da indústria. Né? E que são setores muito fortes aqui no estado, e nessa reportagem da Energisa, elas dão esse depoimento aí do quanto hoje Rondônia vive um cenário diferente de energia e com prospecto aí para o futuro de mais investimentos, oferta de emprego, né? Por incrível que pareça, né? Um dos empresários aí, que é o seu João Gonçalves, disse que a rede, o grupo Irmãos Gonçalves, está precisando de gente. A oferta está maior que a procura, né? Pode rodar aí, pessoal, por favor. Quando os primeiros postos de energia e transformadores foram instalados na linha onde mora, Juvino percebeu que uma nova realidade havia chegado. Isso aí é uma mão na roda. Agora anima a gente de morar lá no sítio, até a gente vai se mudar para lá agora mesmo, definitivo, né? Coisa muito gostosa, viu? Você chegar lá e saber que tem uma energia, tem uma água gelada, você liga a bomba, vai água para a caixa. É muito maravilhoso, né? Clemildes Mota é outra que mudou de vida após a estabilidade da energia. Hoje o negócio é diferente, a gente liga, eles vêm, a gente vai lá na loja deles ali, eles vêm, atendem a gente. Graças a Deus a energia agora não tem problema mais. Porque a gente mexe com as coisinhas da gente, horta, né? Aí tem criação, aí ficar sem água é ruim, né? Tá 10 a energia aqui. A situação dos dois moradores rurais é parecida com a de muita gente em Rondônia, que até pouco tempo atrás não podia contar com energia de qualidade. Até mesmo na capital, o comércio sofria com um serviço muito precário. A Energisa, ela trouxe esse conforto, né, para o comércio, para o serviço, para o agronegócio. Hoje a gente tem uma segurança do que você vai usar, que você vai servir, né? Que é energia, uma energia limpa, né? Uma energia sustentável, né? E o comércio ficou feliz com toda essa evolução. O agronegócio, que é referência em Rondônia, é um dos setores que cresceu com a certeza da estabilidade energética. Mais importante que a gente hoje visualiza é que o nosso produtor, os pecuaristas, que ele tem a necessidade de fazer uma estrutura em qualquer cadeia produtiva, hoje pode fazer, porque tem previsão de fornecimento de uma energia confiável. A construção de 36 novas subestações de energia e a modernização de outras 38 animou muitos empresários que tinham receio de promover novos investimentos. Muitas empresas estão vivendo uma situação rara de falta de mão de obra. Este empresário de Jaru diz que a energia de qualidade trouxe confiança e fomenta o setor de consumo de pecuária, que hoje está à procura de funcionários. Nós estamos hoje com dificuldade de arrumar até gente para trabalhar, né? Hoje é pleno emprego, né? Não está tendo desemprego praticamente, né? Existe a oferta, mas não tem quem venha trabalhar. É, falta, gente. Mudou muito, né? Além do frigorífico, tem as lojas, né? Que consomem muito, supermercado consome muita energia, né? Então, hoje não falta mais energia chega com qualidade, ficou muito bom, viu? A concessionária de energia, que está desde 2018 em Rondônia, diz que até o fim do ano pretende ultrapassar os valores de 3 bilhões de investimentos no setor. A empresa afirma que nos últimos 5 anos dobrou a capacidade energética do estado. Bem, tá aí. Eu nem vou colocar para o debate, né? Porque a gente já tem aí autoridades, né, que alavancam o desenvolvimento desse estado. Nós temos aí o seu João, do grupo Irmãos Gonçalves, e lá do frigorífico também, das empresas, né, do grupo Irmãos Gonçalves. Aí temos aí o Hélio Dias, né, que também é uma liderança
gigante no agronegócio, coordena aí várias associações, entidades. A senhora Joana Joanoura, que também é do comércio aqui da capital, da CDL. Então, pessoas, né, que sabem da importância de se ter uma energia com qualidade para poder fazer com que a indústria e o comércio funcionem de forma adequada e, consequentemente, haja geração de emprego e renda.